Você irá acompanhar agora a promoção de faixas do exame de graduação da Confederação Brasileira de Judô, administrado pela Federação Paulista. Um grande evento, centenas de participantes e daqui de São José dos Campos, 25 atletas do Projeto Faixa Preta, que tem formado muitos graduados da nossa cidade e a grande participação dos judocas da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba. O projeto Faixa Preta de São José dos Campos aprovou mais de 25 novos graduados nos exames oficiais realizados na cidade de Mauá pela Federação Paulista de Judô e sob a supervisão da Confederação Brasileira de Judô. Vale salientar que a temática de decoração do ginásio em Mauá foi o Outubro Rosa, referente à prevenção do câncer de mama, uma vez que o número de judocas feminino tem crescido a cada ano. Essa foi uma contribuição da modalidade para reafirmar a importância dessa campanha. O projeto Faixa Preta já havia sido colocado em prática pela equipe Calazans Camargo em anos anteriores, com muito sucesso, tendo formado e graduado inúmeros atletas e professores. A partir de 2013, quando assumiu a vereança na cidade, o professor Calazans Camargo instituiu este projeto no município, com apoio das academias e mestres. Desde então, tem batido ano a ano o recorde do estado na formação de faixas pretas nos exames de graduação oficiais. Parabéns a todos os envolvidos, promovidos, professores, familiares, enfim, todos que acreditam nesta proposta. Na sequência, uma entrevista com atletas da Seleção Brasileira de Luta Olímpica.